Beleza, beleza, já estamos aqui dentro. Só configurar a missão ali, pessoal. Pera aí, pera aí, pera aí. Vamos fazer um pouso convencional hoje. Vamos ver se a gente consegue. Deixa eu ver, só mudar um negócio aqui. Mudar, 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 mudar. Pera aí, qual nome que eu dou para essa? Essa aqui vai ser a 5. Beleza? Só diminuir aqui para o vídeo ficar mais curto ainda. E aqui eu tô alto demais. 3.000. Vou colocar 2.000. Beleza? Só trocar a carga. Vou deixar os 20 mil mesmo. Então, pera aí. Esse aqui sai. Esse aqui sai, esse aqui vai sair, esse aqui sai. Agora pouso convencional. Esse aqui vai para cá, esse aqui vai para cá, esse aqui sai. Vamos colocar. Ixi, ficou vazio, hein, cara? Vamos colocar 21. 21, que é o limite dele. 21, 21, 21, 21, 21, 21,72. Beleza, essa vai ser a carga dele. Bora lá. Pouso convencional agora, pessoal. Coisinha simples. Eu vou ver se eu faço sem queimar pneu. Não é fácil não, filho. Pera aí. Só conferir um negócio ali. Agora vai ser mais difícil porque eu não vou estar usando o bocal, ou seja, só ângulo de ataque e manete. Só ângulo de ataque e manete. 5. Bora lá. Let's fly. Let's fly. Beleza, o rádio. Futasi, Ford, 1-1, inbound. Pera aí, vamos ter de editar esse pedaço, vamos ter de editar esse pedaço. Vou ter de editar esse pedaço. Ok, o rádio. Futasi, Ford, 1-1. Request navigation assistance. Agora o flap vai estar no automático, pessoal. Flap no automático. Agora é só ângulo de ataque e manete. Se vira, piloto! Se vira! Pera aí. O flap vai ser no automático e o bocal você não vai mexer nele não. Então o que que você vai ter que fazer? Vai ser só na manete, ó. Manete e ângulo de ataque, só isso. Em outras palavras, não é uma forma normal, não, mas fazer o quê, né? Vamos descer para o 800.
900 e alguma coisa. Beleza. Bora lá. Deixei cair a velocidade aqui. Olha o chapeuzinho da bruxa lá. Beleza. Vamos pedir autorização. E já desce o trem de pouso. Lembre-se bem, só o ângulo de ataque agora e manete. O flap vai estar no automático e o bocal você não vai mexer nele não. Vamos tentar fazer a quase a mesma coisa que no vídeo anterior. Chapeuzinho da bruxa lá na cabeceira da pista lá, ó. A ideia é pousar sem queimar pneu de novo, pessoal. Vamos ver se a gente consegue. Tudo ok, tudo ok. Observa o FPM lá. Fih, parece que nós conseguiu. Só dá uma parada aqui, pessoal. Só pode meter o freio abaixo de 60, viu? Pra quem não se lembra. Então você mete o bocal para trás e dá uma aceleradinha até ele começar a parar. Aí sim, você mete o pé no freio. Pronto. Pera aí, deixa eu conferir o replay lá. Eu acho que não queimou pneu não, viu? Mas é fácil queimar pneu aqui, fi. É fácil. Ih, não salvei, fi. Caraca, fi. Não acredita, fi. Saí correndo de lá e não salvei. Ai, ai, ai. O que que eu faço agora? Deixa eu ver. Não tem jeito. Mas tem que deixar pra próxima, pessoal. Só pra próxima agora. Pera aí, vou fazer o um vídeo de novo. Pera aí, isso é simples. Deixa eu carregar aqui. Já foi 9 minutos mesmo. Pera aí. Vamos fazer tudo de novo. Não tem problema não. Kudasi, Ford, 1-1. Request navigation assistance. Vamos fazer tudo de novo. Problema não. Vamos descer. Cutasse. Ok, estou dentro do limite. Tudo ok. Vamos tentar de novo.
Vão descer, vão descer, vão descer, vão descer. Flap no automático. Não vou mexer no bocal, só manete e ângulo de ataque. Quando ele falar sobre autorização ali, a gente desce o trem de pouso. Já já ele vai falar, ó, perguntar se eu quero pausar. Descendo o trem de pouso. Chapéuzinho da bruxa lá no comecinho da pista. Vamos pedir autorização. O certo era o chapeuzinho da bruxa quando tivesse pousando, ficar acima da linha do meio ali do Rudia. Eu tenho que chegar mais lento, filho. Mais lento. Deixa eu mudar esse ângulo aqui. Ah, é bem aqui, ó. Agora sim. O chapéuzinho da bruxa acima do horizonte. Deixa eu ver se vai dar certo. Não vou mexer no bocal. Vai ser só na manete no ângulo de ataque. Mais devagar. É aquela hora que você não pode tirar o oi do Rodby. Não tira o oi, não, parceiro. A UF PM lá, ó. Vamos tentar um ângulo de 11. Ângulo de 11. Tira o motor. Beleza, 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 beleza. Joga o balcão para trás. Ó, criança, não faça isso em casa. Não é permitido, não, viu? Não é permitido. A nós aí. Agora sim, vamos ver lá. O vídeo já ficou longo, 14 minutos. Fazer o quê, né? É para isso que a gente posta vídeo, né? Para entreter vocês. 18. Vamos ver se ficou bom. Vamos ver se ficou bom. E vamos ver se o replay vai funcionar também, né? E podia não funcionar, só para vocês verem o tanto que ele é sacana, filho. Pera aí. Deixa eu carregar aqui. Beleza. Deixa eu dar uma acelerada aqui, pessoal. Beleza, beleza. Vamos lá para fora. Dá uma acelerada aqui.
Essa posição aqui tá boa, né? Opa! Opa! Bora ver o que que deu o pouso aquela hora. As informações aqui na barra de serviço, ó. Olha o ângulo de ataque. Ó, fi, queimou pneu, fi. Queimou pneu, fi. É, fi, tem jeito não. Queimou pneu, fi. Ah, peguei você, mala. Eu achei que tinha sido perfeito, fi. Não foi pra mim, não foi não, fi. Era a ideia pousar sem queimar pneu, fi. Mas fazer o quê? Não é todo dia que a gente acerta a mão. O certo era para isso que a gente treina, treina, treina. Naquele esquema, pessoal, não esquece de dar o joinha, não esqueça de compartilhar o vídeo. Lembre-se bem, o YouTube não avisa ninguém, não. Valeu, fui!